Galerinha, clica no sininho aí para dar aquela força, porque o YouTube, desde o começo do ano, ele implantou um método novo aí dos vídeos aí, galera. Então deixa aquele like aí nos vídeos do canal. Clica no sininho, galera, aqui, clica no sininho. O sininho vai estar aqui ocasionais, ou seja, não, nem todos os vídeos que eu lanço para vocês está chegando. Vocês têm que clicar aqui, clica lá no sininho e clica aqui todos para receber notificação de todos os vídeos que eu mando. Porque se vocês deixar aqui, vocês não vão receber notificações. Tem muita gente reclamando. Então clica no sininho, clica aqui, dá um salvar e beleza. Vamos, já tá tudo certinho, beleza? Então esse era o recadinho rápido para vocês. Fiquem com o jogo. Valeu. Fui. Fé mesmo. Salve, salve, galerinha que curtiu o meu canal. Aqui é o Cobra Gamer 12, Adoro tô trazendo roxar, mais mano. um vídeo para vocês de Padrão, Rainbow padrão Six esse mapa, Siege. hein? É isso mesmo, galera. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster escrito foda, elástico. Já vê com aquele like no começo do vídeo pra Ganhei. fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve. Se é inscrito, compartilha aquele gostei que tinha nossa página no Facebook. Se inscreve no canal e estamos jogando aqui um MD10, jogando uma ranqueada aqui. Vamos ver o que a gente leva jogando com os mesmos camarada que jogou a última aí. Só vamos, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Demorou, vou ficar lá na garagem. Fechou, fechou. Mano, reforça lá não, O caminho de minhoca? velho. Hã? Você acha que acho que é bom Acho. reforçar, pelo menos atrasa os caras um pouco, mano. Demorou. Vou meter umas armadilhas do laser lá também. Aí dá mais uma segurada. Firmeza, eu vou lá no. Fecha o sapão. Fechou. Vamos lá, galera. Vamos tentar levar isso aqui, velho. Mantenha a área e as bombas protegidas. Já vou meter uma. Vou meter uma bem. Bem aqui. Boa. Reforçar o bomba, hein? Vamos reforçando aqui por enquanto que carrega o resto das minhas armadilhas. É, a cada 30 segundos carrega uma, então. Reforçar. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Tudo Mais um pronto aqui. para acabar com a energia deles. Restam 10 segundos. Madeira montada, deixa o seu Fechar essa navio, porta só pra dar uma atrasada neles, porque se eles vêm por aqui a gente já sabe. Ah, isso foi meu, hein? Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Liguei o dropzinho aqui. Boa, já reforçaram. Vamos, carrega rápido, eu quero colocar uma bem aqui, ó. Boa. Rápido, rápido, rápido. Vai, carrega pra me sair daqui, velho. Tô bem exposto. Apenas uma brincadeira. Aí. SDA ativo nesse setor. Granada. Beleza, só pra gente ficar de olho nesses caras. Tem contigo aí, cadeira? Não. Drone de Outra choque no cidade. seu pé, ela. Drone de choque no seu pé. Segura ela. Vou abrir aqui pra gente ficar de olho. Destruir. Por onde? Ah, aqui na cozinha tem. Deixa eu atender o telefone aqui, galera. Alô? Alguém sabe de onde eles estão vindo? Na Ai, cozinha aí, tem. ó, me pegou, me pegou. Onde ele tá? Ô louco, invadiu já, pela garagem já. Resta um Pela agente garagem, vivo. o Twitch tava na garagem.
Essa bicha morta e fica perturbando, cara. Ah, caralho, mano. Ela me pegou lá no bar. Lá no KM. Tá com pouca vida. Tô zerado. Ela vai ter que vir. 15 segundos. Ela tava aí. Ah, só espero. Ela tava aí, cara. Caí mesmo. Restam 10 segundos. Boa, time. Boa. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Pulou, caiu? Caralho. Uá. Dei uma assistência só até agora, velho. Tô meio enferrujado aqui, mano. Vamos lá, deixa eu ver quem eu vou jogar. Já pegar a Ashe. Pegar o Termite. Vou de Termite e Claymore isso. Nascer. Vou ficar a Ashe ali. Caramba, velho. Essas partidas tá difícil aí, velho. Tá difícil. Primeira partida do dia, mano. Com a mão toda travada, velho. Mas beleza. Vamos lá. Precisamos encontrar a bomba. Aqui não vai ser, não, mas eu só vou só pra. Isso, mano. Eu acho que é embaixo. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Foi ela. E aí, Nex? Matou três já, mano. Segunda partida, você joga bem, então. 5 segundos para inserção. Eu acho que eles não reforçaram o caminho de minhoca, galera. Reforçado, tá? O foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Cuidado com a marotagem, vai ter nego marotando. Terraço aí da vida. Ah, o caminho de minhoca tá reforçado e tá com choque. Dá pra entrar por lá, vocês querem? Eu destruo o choque com bomba. Destrói o choque lá que eu meto o Paranauê. Vamos lá então. Cadê tu? Tá onde? Aqui atrás de você. Bora, bora, bora. Vamos lá. Como é que eu vou tentar destruir o máximo de coisa que der aqui? Fechou. Qual o caminho mais rápido pra lá? Tá dando treta aí, velho. Vou fazer uma caminhada mesmo. Drone pronto. Cadê a bateria? Quase que eu morro. Cheguei. Bora. Aí. Boa, ai, boa. Caralho. Você tem uma bala só ainda. Pior que a gente tava do lado, hein, naquela hora. Era só virar pra direita. Nossa, a gente é burro, mano. Estoura aí. Boa. Foi. Hora de abrir uma nova entrada. Pode ir ainda, tô tronando. Não tem ninguém, até a porta. A porta tá fechada. Aí, Gled, cuidado aí, gerador tem. Saiu do gerador. Pega a cobertura, recarregando! Boa. 30 segundos. Olha lá, tá jogando muito. Estoura aí, vamos entrar com todos. Oxi. O bandit tá tudo a B, cara. Bande dentro da B. Tenta ir A. Olha isso, mano. Um agente aliado restante. Ô, louco. Restam 15 segundos. Tá na direita aí, mano. Agente das forças inimigas. O desativador foi recuperado.
Vou plantar, mano. Vou ter que arriscar, velho. 5 segundos. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Ele está vendo o drone aqui. Ele tá lá na A, mano. Cuidado. Tá chegando perto da porta. Portinha, passou portinha. Passou portinha. Boa! Boa! Aliados eliminados. Que balita! Aí sim, hein, galera. Tão melhorando. Só dou ali uma. Nossa, foi isso. Caiu que nem merda pro lado. É, vamos de... Laser novamente. Tamo bem, galera. Tamo bem. Vocês estão vendo aí. Tamo jogando bem. O time tá ainda bem. Ainda bem que você descobriu o caminho pro caminho de rato. Mano, a gente tava do lado, velho. Que vacila, hein, mano. É, mano. A gente rodou o mapa todo, mano. Meu Deus, mano. Beleza, vamos lá. Ai, caralho. Mantém a área e as bombas protegidas. O jogo tá dando uma bugada aqui, velho. Não tô gostando de bugada. Eu vou meter um aqui, ó. Olha as preparadas. Os inimigos ocuparam a bomba, proteja. Dropei aqui o colete. Tem algumas placas de cerâmica balística. Vou fechar o máximo possível. Repondo carregadores. Porta protegida! Falando, olha só, galera. Tá dando uma travada logo agora, mano. Tô fixando ela! Tem um sapão ali aí na B? Tem, né? Putz, falar sapão, eu caí, mano. Alguém, vocês abriram aqui, né? Eu abri, mano. Segura ela, então. Os inimigos do caminho. É mal. De boa, pega nada. Preparando agulhas. Foda que eu não vou ter visão do outro lado, mano. Vai picar muito. Mano, essas travadinhas que tá dando aqui tá quebrando minhas pernas, velho. Tem que ver o que que é, mano. Nossa, que susto ela. Repondo carregadores! Vou meter um bem aqui, ó. Thank you. Os inimigos localizaram uma bomba. Tem tweet. Tinha dois. Cuidado, Rook, aí. Onde eu marquei. Relaxa. Essa porra me cagou toda, essa vibração, hein. Porra, eu ia te salvar, mano. Drone de choque. Preparando o sensor cardíaco! Peguei. Posicionando toxinas. Tem um no último andar, mano. Tem um no último andar. Ah, para, mano. Os caras estão numa parede de tiro e não cai. Aonde os caras estão, velho? Aqui na frente eu não tô vendo, não. Cuidado, Twitch. Ela pegou. Um aliado restante. Eles estão aonde? No... Lá pra trás de você, na frente agora. Esquerda. Lá pra esquerda, pode ir. Isso, aí. Tá no buraco ali, esquerda. Putz, foi mal. Porra, eu tava ouvindo gemido. Matei 3, dei uma assistência e tamo indo bem, velho. Tá 2-1, vamos tentar ganhar essa aqui o mais rápido possível, velho. Vou de Ashe dessa vez. Vamos lá. Vou com o
desativador, vou tentar fazer o defuse aqui. Precisamos encontrar a bomba. Beleza, vamos lá, vamos procurar esse bomber, velho. Olha essas travadinhas que tá dando aqui, tá atrapalhando muito, mano. Embaixo de novo. É embaixo, certeza? O seu drone achou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos pra inserção. Tem multi, hein? 5 segundos. O desativador está seguro agora. Tem gente na cozinha. A bomba e desative-a. Eles vão marotar em cima. Ó. Oh. Cuidado, miento. O sapão tá reforçado. Acabei de... O sapão na cozinha também não. Tô indo lá. Ai, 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 caramba, tá de cima, mano, me pegou, a ela. Cuidado, debaixo de você tem aí. Twitch, debaixo de você, ó. Tá marcado. Drone ativado. Próximo, tá bom. Ei. Mano, como o bagulho pegou aqui, mano? Tá lá do outro lado, dá pra você descer e correr pra trás da prateleira. Twitch. Tô marcando, tá atrás da prateleira. Isso, fica aí, fica aí. Tá aí no seu, no fundo. Olha isso, mano. Que porra. Esta é um agente das forças aliadas. Eu fiz errado? Tá na sua frente, tá na... Não, não, tá na sua frente. Não, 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 atrás de você, isso. Sai daí, vem pra trás da prateleira. Segundos restantes. 10 segundos restantes. Restante. Mata a planta, mata a planta. Planta, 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 planta. Boa. Proteger desativador. Dá pra você ir pro caminho de minhoca, hein? Se proteger lá, hein? Tamo sem drone lá, pô. Dá pra ouvir. Boa! Os aliados eliminaram as forças inimigas. Aí sim, fala time. Na orelha, mano. Só tomou uma. Caramba, que partida tensa, galera. Que partida tensa, velho.
pegar o smoke dessa vez, velho. Vou tentar ir com o smoke, mano. Qual que é essa? Não, vou de arame. Mano, nem sei o que é clutch. Vou de smoke dessa vez. A partida aqui tá. Essa última aí foi tensa, hein, velho. Pô, essa foi, última, mano. Meu coração tá quase saindo da boca. Mano, tô muito ruim, velho. Também, fala pra você, essas duas partidas aqui eu tô ruim, velho. Defenda a localização das bombas. Mano, meu jogo tá dando lag da porra. O de vocês tá dando aí também ou não? Comunicado, os inimigos baixaram uma bomba. Só o normal de sempre. Alguém pode fazer a ligação ali, ó? Ô, Alô, Caveira, vocês têm? Boa. Só mais 10 segundos. Eu mano, cuido tá da porta! Tá demais, velho. Reforma munição! Os inimigos eu vou fechar só uma só. Preparado a combater. Cara, aqui eu já vi. Flash. Carrega demais. Resta um inimigo. Cara, jogava muito, sabe? Vão te detectar se continuar nessa zona. Eles te avistaram. Entrou, tá no B, então. Tá no B. Boa, time. Missão bem sucedida. O time joga muito, velho. Então é isso aí, galerinha. Ganhamos mais uma aqui. Vamos encerrando por hoje. Muito obrigado por tudo. Valeu. Deu umas travadinhas, não consegui fazer.